Olá, meus queridos clientes. Sejam bem-vindos a mais um Conselho do Taverneiro. E hoje, infelizmente, nós temos um podcast um pouquinho mais triste, um pouquinho mais complicado. Porque eu tô aqui com o Sente. Sente, apresente-se. Boa noite, meus caros. Eu sou o Sente, de coração quase partido, mas ainda com esperança. Todos temos esperança porque ainda não saiu, mas basicamente a WTC olhou pra gente, deu o dedo do meio e virou com essa cara e música. Errei a porra do bagulho. É basicamente o que a WTC fez. Eu ignoro a piadinha do coisa porque eu apertei pro botão errado que eu esqueci. Xiu. Tá tendo um carro de som aqui agora, deixa eu ligar meu filtro de novo. Meu ruído, porque tá calor, eu comecei a suar só de ligar o ventilador. Mas pra quem não sabe, né? Desculpa o barulho de ventilador. Oi, boa noite, show. Boa noite. Eu vou mutar aqui rapidinho. Gente, vai explicando a situação enquanto o carro do mercado passa. Ok, enquanto passa o carro do mercado, um U pra você também. Bom. Nós fazemos maioria D&D aqui no, na taverna. Começamos o canal de RPG, mas nossa especialidade é D&D, que é o maior RPG. E no momento o D&D está sendo ameaçado por causa de uma decisão corporativa da empresa que é dona do D&D, a Wizards of the Coast. E a decisão deles envolve a supermonetização do jogo, basicamente, e o que aparenta ser a destruição completa em massa de conteúdos terceirizados que favoriza somente a empresa e destrói a comunidade. Exatamente. A gente vai entrar em detalhes sobre isso, porque isso afeta o canal pra caramba. Fala aí, meu jovem passaralho. Passei uns dias viajando. Seja bem-vindo de volta. É o carro da rua passando no seu ovo. Não, esse é o carro do mercado, não é o carro do ovo. O carro do ovo ontem ignorou a nossa rua. E nessa viagem eu Hoje me não. tornei o que eu mais desejava. Depende. O Deus. que seria? Mas vamos falar. Primeiramente, o seguinte: a licença de jogo aberta que nós temos há 20 anos, atualmente, né? E baseada na que a gente tem há 50, que é um não virgem. Eita, comeu alguém. Muito bom, Basicamente, parabéns. exato. Diz que a gente, né? O jogo é aberto, a gente pode criar conteúdo para ele livremente. A atual que tem agora, sem problema nenhum. A nova UDL que foi vazada, não é 100% oficial ainda, mas pelo backlash que a WTC tá levando, e o silêncio dela e a censura sobre o que tem acontecido, é verdade que eles estavam com a ideia de fazer o seguinte: criar conteúdo para D&D faria com que a OTC tivesse acesso exclusivo a todo o conteúdo que a gente cria. A gente seria forçado a mandar o conteúdo para a OTC. O conteúdo seria completamente deles, matando o nosso trabalho. E não só isso, fazer conteúdo, não só criar coisas para o D&D, como ativamente fazer mesas, fazer mesas ou interagir diretamente com o próprio, né, jogo de forma de entretenimento, seja stream, vídeo ou coisa do tipo, faria com que cada criador de conteúdo devesse pagar uma taxa para a WTC e Hasbro. Basicamente, o que isso quer dizer? Se a gente quisesse continuar fazendo qualquer coisa, traduzindo, nosso Patreon não poderia mais existir, porque o conteúdo seria da OTC e seria violação de direito autoral vender coisas que nós mesmos criamos, nosso próprio trabalho, seria crime vender nosso próprio trabalho. E se a gente quisesse continuar jogando e ou falando do nosso RPG favorito, que é a taverna, a especialização da taverna é Dungeons and Dragons, a gente teria que pagar um dinheiro que a gente não tem para o Wizards of the Coast. Tá, Houston, temos um problema. Exatamente.
É, isso não vai afetar conteúdo que a gente já tem em mente? Ou já está sendo feito, né? Trono de Âmbar. Se isso passar ou não, vai ser D&D até o final? E correto, sim. Todas as coisas que a gente já fez pra D&D vão pro Patreon como D&D. A gente não tem o que fazer, a gente vai disponibilizar de qualquer forma. É, e, obviamente, Maldições de Zilirá vai até o final como D&D se essa coisa realmente passar. É... bem provável que a próxima campanha que está vindo, se isso passar, seja a última campanha de D&D. Sim. E é disso que a gente veio conversar com vocês hoje. Essa decisão da UOTC não oficial, se ela oficializar, a gente vai ter que mudar o nosso sistema base, o que vai afetar o nosso criando homebrew, porque... pra criar um homebrew, você tem um homebrew bom, especialmente um que vale a pena o nosso Patreon, que a gente costuma fazer. É... a gente precisaria ter conhecimento do sistema, e até a gente ter o mesmo conhecimento de qualquer outro sistema, do mesmo jeito... de nada, show. Do mesmo jeito que a gente tem conhecimento de D&D, demoraria no mínimo uns 2-3 anos. E as mesas futuras... com certeza tomaria uma porrada, porque a gente começaria a ter que ver outros sistemas para poder se acostumar e fazer coisa. Nós somos de RPG no geral. A gente já fez coisa de Call of Cthulhu, Alien RPG, a gente quer fazer Mutantes e Malfeitores, mas isso mataria o que a gente faz de melhor. E o motivo da taverna se chamar taverna também. Eu ser a taverneira. Sim. Que foi inspirada em D&D, nos cenários que a gente tem de D&D, e é algo que a gente não quer. Então, abrindo com essa má notícia, eu também tenho uma esperança. É... mas com o que nós temos, a gente já ganha quanta grana? Final do ano, R$50, pegar ou largar. Então, esses R$50, se isso passar, vai ser zero. Porque eu tenho que pagar uma licença pra Wizard. E outra, se a Wizard observar e ver o seu trabalho, ela vai, isso aqui é maneiro, esse Cavaleiro Elemental, que tá, desculpa, Invocador Etéreo, que está ali no Patreon do Conselho, deixa eu pegar isso aqui e implementar no meu próximo livro, Guia de Rolo pra Sexta Edição. Exato. E diga-se de passagem, eles não vão dar nenhum crédito pra gente, porque pra eles é deles. A gente vai literalmente... exatamente. Criar conteúdo pra D&D vai ser literalmente de graça. Mas há uma esperança, porque tem um backlash muito grande... tá no título, e eu vou encorajar, por favor, todos que estão vendo isso daqui, e tem um mínimo de amor por RPG, porque se isso passar, outras companhias vão fazer a mesma coisa com os RPGs dela, especialmente a Jambô, porque se você gosta de T20, também faça, porque a Jambô é filha da puta, com a licença aberta, vai mudar o cenário do RPG, então... compartilhe, se você está vendo pelo YouTube, compartilhe esse vídeo. Vá no meu Twitter enquanto você ainda está fazendo essa... enquanto eu estou fazendo essa live. Compartilhe para o máximo de pessoas que você conhece com a hashtag OpenD&D. Ela está no título, é só copiar, é só colocar no Twitter, Instagram, seja lá onde for. Nos ajude a salvar Dungeons & Dragons. A gente consegue recusar fazer o conteúdo de graça para eles? Não, novamente. Vamos lá, imagina o seguinte, imagina que você está indo numa padaria. Você não trabalha nessa padaria, mas você precisa fazer pão. Você vai lá, você assa o pão. É beleza, ao invés de você pegar o seu pão, levar para casa e você vender esse pão, o dono da loja chega para você e fala, ah, você fez esse pão, você usou o meu forno para assar esse pão, então eu vou vender o pão que você assou para mim. Basicamente, todo esse basicamente pão isso. Que você fez não pode é recusar. Meu. Não, exato, você não pode recusar. Todo esse pão que você fez é meu, porque você usou o meu forno, e agora eu vou vender na minha loja sem te dar crédito nem o dinheiro necessário para isso. Na verdade, eu quero que você me pague por ter feito esses pães que você mesmo trabalhou duro para fazer. Você não tem opção de fazer isso. Isso é imutável e não tem acordo para isso. Tudo que você fizer é da Wizard. Seja de graça, seja underground... no momento que tiver disponível e conhecimento sobre isso, é automaticamente da Wizards of the Coast, né, da Magos da Costa. Uhum. E eles vão roubar ativamente o nosso conteúdo. A gente consegue. Vocês já não tem piscina de dinheiro suficiente? Sim, eles têm. D&D, só em venda de livro,
Vamos D&D lá. Faz é 150 milhões de dólares por ano. Um momento. Eles têm. A gente consegue não fazer os pão. O problema não é só não fazer o pão. É triste, mas se isso passar, a gente consegue fazer pão pra outra coisa. Fazer sonho, ao invés de fazer pão. Sabe, tipo, é. Ah, a gente tá fazendo pão e a gente vai fazer sonho, sei lá. Eu vou atormentando. A gente vai, sei lá, jogar Pathfinder, tá ligado? Mas a questão é, por quanto tempo esses RPGs vão manter o mesmo old L, porque o maior, é, a maior companhia vai ficar desse jeito? Como isso vai afetar os outros RPGs? Porque D&D é o maior RPG. Sim. É o maior RPG. O que isso quer dizer? De qualquer forma. Ele é influência, exato. Ele é influência. Qualquer coisa importante, sim, que vier da Wizard, ficar e não tiver mudança, ou não tiver reação negativa que force uma mudança, todo o resto vai fazer. O que quer dizer que todo o conteúdo da taverna, em algum momento, não vai existir mais. É um movimento monopolitário da Wizard. Eles querem monopolizar. Basicamente, exato, a Wizard é parte da Hasbro. E a Hasbro perdeu, acho que em 2022, 40% de lucro, alguma coisa assim. E 40% para a Hasbro, que é uma companhia que faz 1,7 bilhões ao ano? Não, momento assim. É, vamos fazer lá. Eu não guardo o Selbit. Segunda, o que garante que ele não vai fazer a mesma coisa? Exatamente. Inclusive, o Selbit é esperto, porque ele provavelmente já viu que isso. Vamos lá, se eu não me engano, o Selbit publicou na Jambô, não é? Não faço a menor ideia de quem publicou. Eu acho, inclusive, que foi na Jambô. Eu acho que foi na Jambô, sim. Eu não tenho certeza. Fazer live com o Selbit, como se o Selbit fosse. Tipo, dar bola pra alguém. Pra Jambô fazer algo parecido, eu não tenho certeza, né? Mas vamos botar aqui no cenário brasileiro. Tormenta. Pra Jambô fazer a mesma coisa, é um 2. Porque a Jambô já xingou os próprios jogadores dela. Sim, lançou pela Jambô, R$60. Lançou perfil? Pra Jambô fazer a mesma coisa com o conteúdo dela, é um 2. Jambô já xingou os próprios jogadores? Ao vivo? Não. Caralho, R$60 não, calma aí. Ah tá, isso aqui, beleza. Versão de luxo, ok. Versão de luxo, R$360. Porra, é bom que tenha 5 livros nisso. Deu, Ed. É bom que tenha livro ali, 5 livros nisso. Então... Porra, R$360. Então, pra quem não pegou Ed e tudo mais, então é isso. Vamos falar sobre isso, a gente vai comentar sobre isso, porque a gente tem um carinho muito grande por D&D. Voltou. A gente tem um carinho muito grande por D&D. Voltando aqui. O Selbit publicou na Jambô. Jambô já insultou ao vivo, né, os seus jogadores. O que garante que a Wizard fez, não teve problema... Por que eu não posso fazer também? Vai me dar mais dinheiro? Sabe? Não é só o Wizard, não é só a Jambô que vai fazer. Todo mundo vai fazer isso. Eu tô dando um exemplo. Se passar, eu tô dando um exemplo dentro que vai ferir casa. O mercado todo. Não, sim, exatamente. Vai ferir o mercado todo. Todos os RPGs vão ficar feridos por causa disso. Porque a maior fez e a maior se salvou com isso. Isso afeta nosso conteúdo, isso afeta o futuro de quem quer jogar RPG, porque conteúdo não vai ser de fácil acesso. Sabe as coisinhas que você gosta de pegar pela internet pra poder jogar RPG? Então não vai existir mais esse acesso de não pessoas... vai existir, exatamente. Exato. Essas streams só vão poder ser feitas por pessoas que têm colaboração direta com a empresa. Você não vai ter mais surgimento de criadores de conteúdo pequenos fazendo isso. Porque eles não vão ter dinheiro pra fazer isso. Eles vão, não vão ter como começar do zero. E aos poucos, o cenário de RPG vai morrer. Nosso canal é de RPG. Mesmo que a gente seja forçado a mudar o conteúdo de vez, não é algo que a gente quer fazer, e muito menos é algo que a gente goste de fazer. É uma situação séria que afeta mestres, jogadores e criadores de conteúdo. Não afeta só a gente. A gente é afetado mais, obviamente, porque a gente é criação de conteúdo. Então isso vai acabar com os jogos de RPG, basicamente. Basicamente, sim. os jogos que já são caros, vou ficar pra caralho, chega um livro. Chega o livro do jogador de D&D no Brasil, em capa dura, R$300. De Tormenta, R$200. Vai ficar mais ainda, porque as empresas vão ter que se proteger. E a tendência é, a inflação também está subindo. E a tendência é, quanto mais tempo isso passar, mais caro vai ficar. Ah, pirataria. Vamos piratear os livros.
pirataria já tá ficando mais difícil ainda, primeiro, porque os livros já são difíceis pra caralho de adquirir. E depois você tem que ir pelo processo de digitalizar os livros e depois publicar e depois ter certeza de que não vai ser derrubado, manter backup em servidor e o caralho. Então também é difícil já de fazer esse processo, que inclusive eu advoco a favor de piratear livros da Wizard, eu faço isso constantemente. Agora, porra. Simplesmente boicota. Se isso passar, acerta eles onde eles estão mirando. É, porque muitos jogos são sustentados por lives ou vídeos. Exatamente. O que fez o D&D ser salvo quando chegou a 5E, por causa da merda que eles fizeram com a 4E, foi a comunidade. A gente não vai ficar calado e ver a porra do jogo que a gente ajudou a salvar nos extorquir desse jeito. Então, boicotem o máximo que vocês puderem e vamos acertá-los exatamente onde eles estão mirando. Se é dinheiro que eles querem, é dinheiro que a gente vai tirar. É, isso, tá, já beleza, tá acontecendo, por favor, mundialmente. Isso já tá acontecendo mundialmente. É, todos os criadores de conteúdo gringo já começaram a falar sobre isso e todo mundo está cancelando, não, quem é de coisa, cancelando inscrição no D&D Beyond, que é o serviço deles, e parando de comprar os livros. Enquanto isso, bora jogar LOL. Porra, eu tô falando do futuro de um jogo bom, não vou jogar LOL, não. Não gosto do LOL na minha vida nunca mais. Enquanto isso, bora jogar LOL. Pô, cara, com todo respeito, eu sei que foi você que perdeu o cabaço esse dia, eu não sei. Mas basicamente, a gente não tem tempo pra essa porra, a gente trabalha. Não, não é isso, mesmo se eu tivesse. Eu não encosto no LOL. Eu joguei LOL por 5 anos, eu não quero mais ver a cara desse jogo. Eu não gosto dele. Com todo respeito, eu também não gosto, não, mas com todo respeito, eu falo por experiência própria. LOL, quem joga LOL não tem tempo demais nas mãos. Cara, mesmo se não tivesse, tem gente que não, mas diz, eu tenho um amigo que ele trabalha e tudo mais e ainda joga LOL. Otário. Ele ainda joga LOL, ele chega em casa e joga duas partidinhas de LOL. Jogar LOL em live, não. Eu já fiz isso algumas vezes quando eu jogava, mas eu não tenho mais interesse em jogar LOL. Eu não gosto do jogo. Eu não gosto. Eu nem tenho mais LOL no meu computador, eu não quero mais. Simplesmente não. Valorant eu até aceito. Desgosto do balanceamento, mas ele é aceitável. Porque CS com poderzinho. CS com poderzinho é legal. Claro, mas que a gente joga várias coisas aqui. E a gente joga várias coisas. Tá vendo, eu começo uma série de Elden Ring? Exato. Terça-feira eu comecei a série de Elden Ring, tem o VOD aqui e também já tá disponível no YouTube. Na verdade, vai sair... Já saiu. Acabou. Eu botei pra colocar a verdade. Eu coloquei hoje, de 1 mais 5. O coisa já tá no YouTube. É. A série de Elden Ring. Mas... Ai, ai. É aquilo. Nosso canal é de RPG. Nosso canal é de RPG, exatamente. Como sempre, tem sendo muito fofo. Ter... Ai, muito obrigado. Vermelha, para. Fala, Sente. Como sempre, temos 2 meses, né? Eu somente podendo ter 3, se eu conseguir terminar tudo a tempo. Overwatch 2, ninguém quer jogar. Joguei por uma semana, fiz stream, depois nunca desinstalei. Continua. Overwatch 2, ninguém quer jogar. Overwatch 2... Eu vou abrir aqui, eu vou ver quantas pessoas estão jogando Overwatch 2 ao vivo. Cara, tem uma boa quantidade. Overwatch 2 tá fazendo sucesso. Tem uma boa quantidade de jogadores. O problema é que, tipo assim, eu não vou jogar um jogo pay to win. Se eu gosto de RPG, então joga Legends of Runeterra. LoL não é um jogo de carta. O LoL é um jogo de carta. Eu sei que vai sair o RPG de Runeterra, que é interessante. Mas, novamente, o que garante que seu RPG de Runeterra não ficar igual a porra do que a Wizard vai fazer? Que vai sair de mesa. Eu tô falando de RPG, não jogo de carta. A gente joga um WoW, já jogou um WoW uma vez aqui. Eu tô jogando Elden Ring, que é RPG. Eu tô esperando esse puto, que esse puto falou, que ele tá juntando dinheiro pra comprar um computador. Eu quero jogar Skyrim Together com esse filho da puta. Tem o Akifu. Eu não gosto de Akifu. Também tem Grand Chase. Grand Chase é bom. E não é pay to win. Não é MMORPG, mas é RPG. E o Sente falou um momentinho. Mas é basicamente esse o futuro do D&D. Tem mais coisa, mas como o bagulho é vazado, eu não tenho um arquivo aqui disponível pra poder ler. Senão eu li ao vivo todas as coisas e ia passo por passo qual é a parte ruim.
Tem duas opções do que a WoW-TC pode fazer sobre a nova OGL, né? OGL. A nova licença de jogo aberta. Licença aberta de jogo. Ela pode ver o backlash, voltar atrás para a licença 1.0. Ela pode passar a 1.1, que é essa, né? Para frente, exclusiva de OneD&D, que é a 6e, a nova versão do D&D. Que eu acho que ela não vai fazer isso, porque ninguém vai jogar o OneD&D se ela fizer isso. Se ela fizer isso, todo conteúdo vai ser jogado para 5e, então todo o dinheiro que ela investiu na 6e vai ficar morto, parado. Albion Online é um RPG sandbox que você cria sua própria história em vez de seguir um caminho determinado. Bom também. Eu tô esperando esse puto, porque esse puto tem mais coisa pra falar sobre a OTC. Esse puto que fala que sempre me abandona nos podcasts, sabe? Que depende de mais uma pessoa. Eu tive que ajudar alguém que achou que enfiou um vírus na porra do próprio PC. Instala uma Warbyte pra ela. Continua. Não, deixa eu com o Windows Defender rodando. Esse jogo deveria ser deletado. Concordo, eu não gosto de Albion. Continua falando aí, porque você tem mais coisa pra falar sobre a OTC do que eu. Você tem mais ódio guardado no coração. Eu sou uma pessoa mais razoável. Eu gosto de ver o resultado da situação pra poder agir de acordo. Você já tava... Você já tava querendo fazer a próxima mesa. Tava cogitando até storytelling, se possível. Sabe o que eu tô cogitando? Criar o meu sistema próprio. Depende. Se ele for baseado em algum sistema que use a nova OGL, você vai ter que dar o dinheiro pra OTC. Não, a parada é o seguinte, eu faço um sistema D20, vamos dizer que eu vou fazer um sistema D20, porque eu quero fazer isso. Não, como é que os caras vão licenciar, calma aí, deixa eu falar, como é que você quer que eles licenciem uma ação que literalmente pegar um dado de 20 lados e rolar? Você não pode licenciar a ação de pegar um dado de 20 lados e rolar. Se eu criar um sistema baseado num dado de 20 lados, é o meu sistema, foda-se. Pathfinder, que está... na mesma laia de quem vai... A Paizo, né, que criou a Pathfinder, essa é a questão, que está na mesma laia, vai ter que pagar para Wizards. Sim, isso que eu tô falando. Mas isso é exatamente isso. Por conta do Pathfinder ter sido feito através da 4E e 3.5E, se essa merda for retroativa, Pathfinder vai ter que pagar para o OTC ou vai ser parte da OTC. Vocês não fazem ideia do quanto isso machuca o RPG. Qualquer RPG, Tormenta, Pathfinder, que eles vejam legalmente ter sido criado ou obra derivada como de D&D, parecida o suficiente para ser considerada um grande homebrew, vai ser parte da Wizard. Vai ter que pagar para existir. Agora tem gente fazendo patente de frases famosas. Pô, não, depende. Eu consigo entender patente de frases famosas. Tipo, algum onliner de. Deixa eu ler uma coisa de um filme. Você pulou uma coisinha. Beleza. Tá aparecendo a Nintendo, que derruba qualquer coisa que é criada relacionada a ela. Não, a Nintendo não derruba. Tipo assim, não é igual a Nintendo. Ela não derruba. Ela vai te roubar. A Wizard vai pegar exatamente. E falar que é dela. Que foi ela que criou. Não você. Ao invés dela te der. Se você não quiser, ela pode te processar e te levar pra corte. O que a gente vai ter que fazer pra não ter que ser vídeo de graça? Prosseguindo aqui o ponto da taverneira. Ou você paga o Wizards e eu não vou pagar isso. Porque imagina, você já é consumidor do jogo. Você já paga R$300. R$300 pra ter o livro do jogador, depois mais R$300 pra ter o manual dos monstros e R$300 pra ter o guia do mestre. R$900, quase R$1.000 pra você ter os 3 livros básicos da quinta edição. Aí eu vou lá e crio um livro baseado nisso. Isso também envolve o conteúdo liberado de iniciante, que normalmente é de graça pra você aprender a jogar o jogo. Sim. Você não vai poder mais pegar o básico do jogo, que pela primeira OGL é de graça. Aprender o jogo vai te custar R$900. Só aprender o jogo. Aprender o jogo vai te custar R$900, exatamente. Isso na mesma época que eles estão lançando a tal da OneD&D, que é a sexta edição, que tem uma gente falando, mas é maneiro isso aqui do sei lá o quê. E agora, quando eu falo que quando tem gente que fala que 80% das pessoas gostaram do OneD&D com algumas falhas aqui e ali, que é mentira da Wizard, você não acredita. Pera aí, um momentinho. 80 pessoas gostaram do OneD&D. Minha sincera reação sobre isso.
Não pega muito bem porque eu liguei a supressão de ruído. Mas é minha sincera reação sobre isso. Porque, cara, eles falam, ah, 80% de pessoas já gostaram de das mudanças até o momento do One D&D, porque vai ser retroativo. Ou seja, se é retroativo, eles estão planejando botar essa licença. 80% como é que de também? Loucos, sim. 80% de loucos, sim. Exatamente. Aí ele fala, ah, 80% de pessoas gostaram. Aí depois chega com uma decisão absurda, né, pra amaciar a vinda da notícia, falando, ah, 80% de pessoas gostaram. Então talvez esses mesmos 80% também gostem quando a gente mudar completamente a licença do jogo. Porque tem muita gente nova vindo pra D&D. O que não foi verdade. Já tem um filme que vai lançar. Aí tipo assim, eu vou ser bem sincero. A última vez que eu vi uma empresa tomar um backlash tão grande, foi a Paramount com a porra do trailer do Sonic que o Sonic fez. A última vez que eu vi um personal backlash tão grande foi uma semana atrás, quando virou o ano novo e o YouTube decidiu nocar uma porrada de gente. Ainda não é tão grande quanto eu disse, porque eu não fiquei sabendo, eu sou youtuber. E, bom, minha bolha do Twitter tem uma cacetada de gente que insulta o YouTube. Eu já, uma cacetada de drama que vocês não sabem do YouTube relacionada a TOS no YouTube, eu sei. Essa eu não fiquei sabendo. Por quê? Porque o YouTube botou debaixo dos panos. Eles só mudaram sem avisar ninguém. De modo que tinha gente na equipe do YouTube que não tava nem sabendo. Tinha gente na equipe, tipo, de relações públicas do YouTube que não sabia das mudanças. Aí, tipo, vai um youtuber grande, tipo o Art Game, que foi a primeira notícia, a parada, eu que foi o post lá no Twitter, ele estourou. Aí ele falou, ah, vou entrar aqui em contato com a galera. Entrou, e o representante do YouTube falou que não sabia das mudanças. O representante do YouTube não sabia das mudanças que ocorreram. Eu acho então, que o Wizard planejava fazer a mesma coisa que o YouTube fez, só colocar por debaixo dos panos. Só jogar. Tipo... Não, então, eles não podem fazer isso. Por quê? Não, existem legalmente. Eles podem resolver tudo legalmente e só jogar. Eu fico não, muito eles não feliz podem. Que eles não que fizeram isso. Tem empresas competindo com a Wizards. E se eles fazem essa mudança da noite pro dia, eles têm que fazer um aviso prévio, correto? Mesma coisa de aviso prévio que está escrito nessa tal nova licença. Tem essa parada. Eles têm que dar um aviso prévio quando eles forem mudar a licença. E se eles só saírem mudando, o que vai cair de processo em cima deles, que eles não vão poder se defender, vai ser gigantesco. Eles vão perder mais do que só 40%. Por isso eles falaram. Na verdade, não falaram, né? Foi um vazamento de uma repórter. Foi antes de ser anunciado. Foi vazado. Simplesmente vazou. Olhou para você, isso aqui é uma bosta. Internet, faça seu trabalho. Jogou. Essas coisas a Globo não mostra, né? Silvio Santos. Mas, oi! No dia que Dungeons and Dragons parar em uma TV brasileira que não seja pra falar que é do demônio, eu solto fogos. Ah, não, relaxa. Porque o filme, vai ter filme, né, em 2023, vai ter o filme que vai ser em 31 de março. Daqui a 5 anos cai na sessão da tarde. Não, continua. Daqui a 5 anos tá na sessão da tarde, porque esse filme vai estourar aqui no Brasil, vai ser um filme horroroso. Vai ter uma série também, né, de D&D. Tá ficando essa parada multimídia gigantesca, que, né, tá se tornando um conglomerado multimídia, porque essa é a tendência moderna, tudo que é criado atualmente vai se tornar várias formas de mídia diferentes. O que não é ruim, e é uma forma do filho da puta do CEO da Hasbro e o OTC falar, tipo assim, aproveitarem, monetizarem né? O nome tem matar o jogo. Sabe? Tem maneiras muito mais espertas de fazer eles querem fazer. Não, multimídia é uma boa ideia. Multimídia é uma ótima ideia pra você chamar a atenção pro seu jogo. Eu não tô reclamando da multimídia. Sim, sim. Eu sei que você não tá. Você tá falando que multimídia é uma ótima ideia. Mas se você já tá fazendo multimídia... Cara, a gente conversou isso, né, quando o OGL saiu. Uma ideia muito melhor era fazer... A gente tá na era do streaming, né? Serviço de streaming pra tudo quanto é lado. A gente tá no Twitch, a gente tem Netflix, a gente tem Amazon, sabe? E também a Amazon junto com a Twitch. A gente tem tudo isso. Por que caralho não fez um live service de D&D? Sabe? Diferentes tias, diferentes pessoas, diferentes quantidades de livros, pagar mensalmente pra ter acesso a coisas novas,
sabe, sempre, você vai ter, você vai ganhar mais dinheiro, porque mais gente vai poder fazer isso, porque vai estar mais em conta, e você, novamente, não mata a porra do jogo. É, irmão, tem um cara indo de bicicleta pro ST do Vasco, que você tá reclamando dos RPG. RPG é o meu trabalho. RPG é o meu trabalho, se o cara quer ir de bicicleta, se o cara quer subir a barreira do Vasco de bicicleta. Se o cara quer subir a barreira do Vasco de bicicleta, eu quero que ele se foda. RPG é o meu trabalho. O filho da puta quer roubar o meu trabalho? Por que eu não vou reclamar? Pensa o seguinte. Tu tá trabalhando na tua empresa. Tu leva um documento pra alguém. O cara que pega o documento, não te dá crédito, pega o teu salário e fala pra você fazer de novo. Agora você vive numa dungeon comendo pão, fazendo três o trabalho com outra pessoa, porque esse seu trabalho morreu, você não pode pedir demissão. E ele continua roubando seu trabalho. E aí? Mas o cara é de bicicleta pro Vasco. O que que tem um cara aí de bicicleta pro Vasco, cara? Eu acho que ele morreu. O que que tem a bike, o cara indo de bike pro Vasco? Deixa o cara de bike lá pro CT do Vasco, porra. Deixa o cara subir o São Jornalário de bike, foda-se. Exato. Pelo menos ele é ecológico, foda-se. Pelo menos ele é ecológico, exatamente. Até porque se você subiu a barreira do Vasco de moto, você pode ter certeza que você vai tomar um tiro. Deixa eu falar aqui, essa parada que você... Ah, ele trollou. Ok, a gente caiu no troll. Essa parada que você falou, tá vendo? Que é muito real. Do streaming, né, de diferentes conteúdos. É, pra galera que não sabe, não usa o D&D Beyond, não usem, continuem não usando. Exato. Existem duas coisas que eu quero apontar aqui. A primeira são os bundles. Eles meio que já fazem isso que você falou. Uhum. Só que de forma indireta, né, porque você compra os livros e você compra uma compra permanente. E aí, tem um desses bundles, é o bundle lendário, que são 44 livros, não são todos os livros de D&D, mas são a maioria dos livros que a Wizards lançou. São 44 livros e isso custa $964. Caralho! $964 para você ter 44, não, 47 livros, dos quais você vai usar 10, é muito. Mas você vê que a gente é pau no cu, a gente usa tudo mesmo. Não literalmente, mas a gente usa porque tudo. Porque tem muita aventura aqui. E muita gente não joga aventura. A tendência é que menos gente vai ficar jogando aventura com o tempo. O que vai acontecer é, vamos comprar uma novel ou um comic desse cenário aqui de Dragonlance, por exemplo. É que a aventura é pra quem tá começando o jogo. Se você tiver menos gente começando o jogo porque menos gente tá sendo chamada pra porra do jogo, você não vende livro. Mano, Wizards. Eu reagi ali no coisa, mas você é uma estrela. Muito obrigado. Ele também é. Literalmente. E a outra parada que eu quero falar, que no próprio D&D Beyond tem uma parada de homebrew. Você pode criar o seu próprio homebrew e colocar no D&D Beyond se você for assinante. Essa não é feature. Ou seja, já dá pra ver o que eles vão fazer com isso, né? E outra, o que vai ter de gente removendo coisa de lá? Não, já tá acontecendo. Já tá acontecendo. Estão removendo, estão cancelando o D&D Beyond, estão removendo conteúdo de lá. E salvando, né, na Wiki temporariamente, na D&D Wiki. Em coisas. O pessoal está simplesmente puxando todo o carro e parando. Né? Não vamos fazer mais nada pra D&D. O que mais me emputece. Eu nunca fui muito fã do Critical Role, mas eu respeitava. Porque, querendo ou não, era uma boa stream para as pessoas conhecerem D&D. Pra quem entende de inglês, no caso, também, né? Pra aqui do Brasil e tudo mais. E através do mundo, já que inglês é a língua que foi, né, globalizada, como aqui, né, todo mundo deve falar. O silêncio e a censura do próprio Reddit do Critical Role por eles sobre a situação, proibindo todos de falar, me deixa muito puta. Deixa eu falar aqui do Critical Role. Sim, exatamente. Eles estão vendo o jogo ser arrastado no chão e, ao invés de lutar contra o Wizard, que é possível, eles chegaram e falaram: não, o dinheiro fala mais alto do que todo o resto, eu quero fazer um acordo com vocês. Agora que eu voltei pra minha cidade, eu rapei meu bigodinho e tem 5 fios de barba que parece que eu tenho 13 anos.
Eu já passei por isso. Deixa eu falar aqui rapidinho, inclusive, sobre a Critical Role. Se você acompanha e consegue falar inglês, hoje tem sessão de Critical Role. Da campanha 3 vezes. Não tô nem aí. Flood de hashtag OpenD&D. Eu vou abrir a stream deles no YouTube. Na verdade, eles descansam uma quinta-feira por mês. Eu não sei se hoje é a quinta-feira ou se eles vão adiantar pra hoje. Se eles forem espertos, eles vão adiantar pra hoje. Se não, já sabe. E o que vai ter de gente caindo em cima deles? Eles não leem chat, né? Pra eles tanto faz. Porque eles chegaram no status onde eles já são uma empresa separada. Eles já são uma produção separada. Então, se eles quiserem lançar um sistema próprio, foda-se, mas sim, eu sei que eles vão lançar, apertar a mão da Wizard. Eles também não precisam se importar com o que tá no chat. Porque enquanto tiver gente vendo, é dinheiro pra eles. Eu vou falar uma coisa. No momento que você é monetizado de verdade em alguma dessas coisas, tipo, no dia que a gente se tornar parceiro, né? A gente vai ser obrigado a abrir uma empresa pro conselho, porque por lei a gente precisa. Porque é o nosso nome pra evitar que a gente seja roubado. Entendeu? Vou ter que fazer e colocar todos os nossos canais dentro dessa empresa. Seja do YouTube e do coisa, pra gente proteger o nosso canal. Sacou? É algo que todo canal grande faz. Então, todo canal grande que vocês acompanham, sabe, desde que ele só tenha uma pessoa como o Venom, sabe? Ou ele seja um grupo de pessoas, no caso da Critical Role, ou até mesmo Matando Robôs Gigantes, eles precisam ser empresas no momento que eles são monetizados pela plataforma na qual eles produzem o conteúdo, o vídeo, né? Se tudo der errado, bora vender pack do pé no OnlyFans. No meu peito! O OnlyFans foi derrubado. Paisley também funciona. Mas no meu peito, eu posto sempre o pack no Safe Work do meu querido Model. Nós temos em pontos comemorativos. Nós temos já um de Natal e um de Halloween, né? Sim. O último que saiu, obviamente, foi o de Natal. E eu já estou começando a ver alguns trabalhos pro próximo que vai sair, que é o de Páscoa, quando chegar. Eles estão com muita papelada em cima deles, pô. A Wizards deve ter liberado muita coisa pra eles poderem fazer a lenda de Vox Machina. Também. Isso é verdade. Não. Mas tem porque, então, não. Eles têm que fazer... Não faz sentido. Tipo, na verdade faz sentido sim. Não faz sentido, por... Além de... Tipo, assim, o silêncio deles... Deixa eu falar. O silêncio deles agora é por conta da merda que a Wizards fez do vazamento. Ponto. Eles estão fazendo sobre isso. A censura é sobre isso. Porém, entretanto, todavia... Pra eles fazerem realmente alguma coisa de D&D, lenda de Vox Machina, continuar fazendo essas coisas, tem muita burocracia envolvida e como empresa é. Isso é plausível, porém não se aplica à situação atual. Eu ainda consigo ver que, tipo, eles não teriam, tipo, que... Porque quem fez foi a Amazon Prime, né? Eu não consigo ver eles aí indo pra Wizard e falando, precisam de permissão pra usar isso aqui, eles são aqui. No máximo pagaram pacotão gigantesco de grana, precisa, porque a Amazon tem essa grana. Não, precisa. D&D, se você quiser usar pra alguma coisa assim, você tem que passar pela Wizard. E você tem que passar, você tem que ter liberação e tudo mais. E é bem provável que a Wizard tenha trabalhado junto com eles pra fazer Vox Machina na Amazon. Porque o IP é da Wizard. Eles não podem trabalhar com um IP que não é deles. Sem autorização da Wizard. Eu não vi a série. Eu não sei. Então... Pra mim, o que eles fariam é uma jogada esperta. Não reverenciar qualquer forma de D&D que não esteja, né, aberto na OGL. Que tanquinho de osso, filho. Tá vendo? Tá vendo meus peitos? Não, você não... Eu sou uma gótica rabuda. Paga meu peito e você vê minha bunda. deve funcionar pra gente que nem a taverneira... pera aqui. Deve funcionar pra gente que nem a taverneira que é gostosa. Pera aqui. Eu não entendi. Eu sei que é uma interação entre os dois, mas não entendi. Peito? Sim, eu tenho peito. Me respeita. Eles cabem. Deixa eu dar uma paradinha aqui rapidinho. Sim, eu gosto muito disso. Deixa eu dar uma parada aqui rapidinho. De um youtuber chamado Dianjus. Desculpa, tá vendo? Consegue aí? Não, pode continuar. Sente. Ele me abandonou de novo. Puta. Voltei.
É, tecnicamente não mostra nada de D&D na série, mas eles não devem ter arriscado. Justo. Se não devem ter arriscado, duvido que. Eles não devem ter arriscado. Se fosse arriscar, chega a Amazon. Como eu já disse, um pacotão de dinheiro bota lá na mesa dos executivos da Wizards. Aqui, ó. A gente vai fazer uma Sim. série, vamos usar sua propriedade, tá bom? Isso aqui é indenização. Não enche o nosso saco, queremos fazer dinheiro. Eu sou da época que ela fazia live com a Kimi. Sim, ele é old school. Ele é Cadê? old Deixa eu school. ver aqui. Ele é de antes de eu ser a taverneira. Cadê? Ok, Não, vou ler a ela parada sempre aqui foi antissocial. do. É, já que é baseada na mesa, essa sim é D&D. Sim. Deixa eu ler a paradinha aqui rapidinho do cara que eu falei, o D&D Shorts, que, Ah. como sugere o nome, ele faz curtas de D&D, né? O tweet dele é o seguinte: vazamento gigantesco de alguém que trabalha dentro da Wizards. É o que nós tememos. Aqueles que estão no topo nos odeiam, a comunidade D&D, e veem a gente apenas como um obstáculo no caminho do dinheiro deles. Inscrições para o D&D Beyond e são tudo que a Wizards se importa, então eu cancelei a minha. Este só vai ser ouvido, hashtag OpenDND, hashtag Stop the Sub. Aí o vazamento. Olá, eu sou um empregado atualmente na Wizards, trabalhando no D&D Beyond e com os líderes de negócios, né, os business partners de D&D, na saúde da linha de produtos, e eu posso providenciar prova disso, se você quiser. Ele tá, isso é um e-mail que a pessoa escreveu, né, só que foi cortado para não ter as credenciais da pessoa. Sim, anonimato. Eu sei. Anonimado, sim. É, eu estou enviando essa mensagem porque eu tenho pela saúde de uma comunidade que eu amo e eu sei o que os líderes da Wizards estão mirando. Perdão. Eles estão, de forma curta, eles estão empurrando a explicação da OGL devido ao backlash. A decisão deles é baseada completamente no. Their decision making is based entirely on the probable impact to their bottom line. Eu não sei o que isso significa. É, bottom line é dinheiro, é ganho. Ok, beleza. É no ganho de dinheiro. Ok, basicamente eles querem ganhar mais dinheiro e esse é só o único motivo para as decisões deles. A decisão deles está sendo feita baseada em. Ok, desculpa, outra coisa. Especificamente, eles estão observando as inscrições do D&D Beyond. E os cancelamentos, conforme é a maior forma de dados financeiros que eles atualmente têm. E por último, eles ainda estão esperando que a comunidade esqueça, deixe passar e que eles possam ainda empurrar essa medida absurda. E a pessoa continua. Eu decidi enviar esse e-mail porque no meu tempo na Wizards, eu nunca, em uma vez na minha vida, no meu tempo da Wizards, ouvi os líderes referenciando os consumidores de uma maneira positiva. A comunicação deles me dá a impressão de que eles veem os consumidores como obstáculos, entre eles o dinheiro que pertence a eles. A equipe do D&D Beyond foi, a princípio, informada para preparar suporte para as novas mudanças do OGL e um portal online quando eles voltassem dos feriados, né, de final de ano. E a liderança não toma qualquer responsabilidade pela dor e estresse que eles causam aos outros. A primeira comunicação da liderança foi a partir de 30 minutos do dia 11 de janeiro de 2023. Essa foi a primeira vez que eles, de qualquer forma, tentaram comunicar suas intenções sobre o OGL para seus funcionários. E mesmo nessa reunião E mesmo nessa reunião, eles culparam a comunidade por uma reação exagerada. Eu repito a maior coisa Foi que essa exagerado. liderança. Repito, a maior coisa que essa comunidade, que essa liderança está mirando são os cancelamentos das inscrições do D&D Beyond. Espero que seu dia vá de forma sucinta. Nome da pessoa censurado. PS, eu vou copiar e colar essa mensagem para outros líderes da comunidade. Ou seja, Pois. pelo visto, outras pessoas receberam esse vazamento de Esse um vazamento. suposto. Insider. Faz o seguinte. Isso é um Exatamente. tweet? Isso é um Me tweet, sim, eu vou te marca marcar. nesse tweet. Me marca nesse tweet que eu vou começar a compartilhar também.
Traduzindo, quanto menos gente, quanto mais gente começar a se desinscrever do D&D Beyond, aí é que eles vão sentir. Basicamente isso. Exatamente. A única coisa que eles se importam de. Eu sabia que era o OTC. Você falou que isso é positivo, é a raiva. Não é, cara. É o OTC que quer essa porra. O OTC é filha da puta. Eu sabia que eu disse, a expectativa era baixa, mas puta que pariu. Aqui, Vamos lá. da Resumindo, a gente virou escravo querendo se livrar da escravidão. Por aí, mas a princesa, uma pessoa famosa, acabou com tudo isso. Enfim, para fazer Felipe Neto gostar de RPG? Não! Não. Não! A Pelo comunidade já amor tá de Deus, ruim. não. A comunidade já tá ruim com isso que a OTC tá fazendo. Não estraga mais. No Brasil já não tem Pelo menos maior temos opção, referência né? que Não. a Jambô. É você que quer juntar Jambô com o Felipe Neto? Pelo amor de Deus. Tipo, não. A situação já tá ruim, a gente só precisa piorar. Vamos focar em D&D salvar a situação que a gente tá. D&D moderno já tem sinalização de virtude suficiente. Eu não preciso Felipe Neto para transformar um jogo que eu gosto numa poça ardente de câncer. Pera, o OTC já fez isso com o novo OGL, que tá querendo passar ainda? Esses filhos de uma puta ainda querem passar essa OGL? Deixa eu ler outra coisa aqui. Você já falou isso, inclusive, no Discord, mas é um print que provavelmente você já deve ter visto, ainda na hashtag OpenDND no Twitter. Depende, é do Chris Crabbe. A pessoa. Não. Ah, então continua. É de uma outra pessoa. Tem 2 mil likes e 272 mil visualizações. Numa virada de mesa insana e quase mágica, o Discord oficial do D&D baniu toda e Eu qualquer vi. discussão a respeito do OGL. Não fale sobre ele ou o papai da WTC vai ficar pra vir. E aí tem um print, né? De um moderador. O moderador postou uma coisa num tópico. Escrito o seguinte: Discussão da cópia, da alegada cópia vazada da OGL 1.1 viola dois conjuntos de regras no servidor. Primeiro, isso o moderador do Discord oficial do D&D falando: o vazamento é falso, portanto, qualquer Eu vi, discussão a eu vi. respeito do vazamento, eu tô falando pra audiência, qualquer discussão do vazamento será tratada como espalhar informação falsa e, portanto, é trollagem. Ou seja, a trollagem não é permitida no Discord deles. A outra opção é. Compreensível, mas não é mentira, a gente sabe disso. Sim, não, a outra é. Por algum motivo ela é verdadeira, e como não houve nenhum lançamento oficial sobre, não é, você não pode falar sobre isso, porque é vazamento. É basicamente isso, a segunda opção. Traduzindo, eles não querem. E isso foi publicado, que eu lembro, num post perguntando quando lançaria oficialmente a ODL. Que não tem nada a ver com o vazamento. O cara só perguntou: ah, não, vai ter atualização da. Tipo assim, quando vai lançar a atualização da ODL da 6D, né? Do OpenD, do OneD&D. E eles simplesmente falaram: não, não, você citou o ODL, saia. Não pode. Sabe? Eles não querem falar. A situação tá tão preta que eles só não querem falar. Eles querem que a gente esqueça. Eu não vou esquecer, eu vou passar. Até mudarem essa porra. Eu vou continuar postando coisa com essa hashtag, compartilhando as coisas, porque as pessoas precisam saber. Empresa não gosta de você, e se você defende empresa, saiba disso. Para ver se muda a cabecinha. Você que tá ouvindo defende empresa, é assim que elas te Vai veem. tomar no cu. Elas não te veem, elas não ligam para você. E o Hexa, Birdie? E o Hexa? Não teve Hexa. Alexa, Pelé não pergunta pro viu professor Adelô, filha da puta. Professor, o Pelé não viu o Hexa. É isso. Sim, ele não viu Alexa e nunca vai ver. Não vivo, pelo menos. Eu não vivo Aqui, ó. também. Bonito. Ah, isso aqui é real. Tudo bem que isso aqui afeta eles, eles estão defendendo os próprios interesses, mas isso aqui é bonito. A Cobalt Press, que é uma galera que faz conteúdo terceirizado, eu apoio muito a Cobalt Press, eu tenho alguns livros deles, não oficiais, obviamente, porque eu não tenho dinheiro, mas eu gosto do conteúdo deles, é bem feito, eles têm cenários maneiros, eles fazem livros para D&D quinta edição. E eles estão erguendo a bandeira contra essa putaria do caralho. Pera, quem? Tá erguendo a bandeira? Cobalt Cobalt Press. Press. A Cobalt Press caiu matando. Claro, Cobalt Press, Paizo, toda essa galera. Toda essa galera. E tipo, isso é uma parada porque eles são praticamente parceiros da Wizards nesse ponto.
Vamos acertar exatamente. Eu vou continuar repetindo. Vamos acertar eles onde dói, no bolso. Se o único jeito que eles escutam é ser perdendo dinheiro, a gente vai tirar o dinheiro deles. Até a gente ser ouvido. Vou voltar aqui rapidinho para o Critical Role. Ainda na hashtag OneDND, OpenDND, aliás, a pessoa foi no perfil do Matthew Mercer e ela foi nos likes do Matthew Mercer. E tem um like no perfil dele, de uma pessoa verificada chamada Ken Banks, escrito Hot Take. D&D é o RPG número 1 do mundo, porque na OGL e na comunidade... Porque a OGL permitiu que a comunidade de designers e seus jogadores fizesse ele crescer. Não é porque é o melhor jogo, é porque é chamado D&D. Ele deu like nisso, ou seja, ele reconhece a situação. Exatamente. Ainda tem um coração. Tony Stark tem um coração. Porém, a gente vai ver se o Tony Stark vai permanecer com o coração até o final, ou se ele vai defender os próprios interesses. Porque, com certeza, Critical é grande o suficiente. E eles estão, com certeza, na mesa de negociação. E eu lamento dizer isso, mas a gente está dependendo da decisão deles. Porque se eles falarem, chegarem para a Darrington Press e falar, ok, a gente vai sair de D&D e vamos lançar o nosso próprio sistema. Aí fodeu. Aí sim é a cartada final. E mas se eles apertarem a mão... Não, tipo, eles vão... Uhum. As coisas vão mudar. Agora, se eles apertarem a mão da Wizards, aí sim fodeu. Exato. Uma coisa, vamos uma historinha de lição aqui. Bora criar um carimito do RPG. Pra ter uma chance de ter voz pra acabar com isso. Eu tô fazendo a minha parte, pequena ou não? Sim. Eu tô fazendo a minha parte, é algo que eu me importo bastante. Eu sou streamer de primariamente D&D, e eu tô fazendo a minha parte, e eu vou continuar fazendo a minha parte, pequena ou não. Porque cada faísca pode gerar uma chama. O que eu tô fazendo eu aqui pode não alcançar alguém grande, mas pode alcançar pessoas pequenas o suficiente para me escutarem. E cada grão, cada gota, como é que se diz? No copo, até o copo ficar cheio. Então, não importa o quão grande a gota seja. Diga. Eu ia falar isso, eu ia trazer aqui uma frase de Madre Teresa de Calcutá, que ela diz que o meu trabalho é nada mais que uma gota no oceano, mas sem ele o oceano seria menor. Exatamente. E vamos uma pequena, que ele tá falando, né, sobre a comunidade, vamos uma pequena história do D&D rapidinho. Vocês sabem por que a 3.5e é a única falada no lugar da 3e? A 3e, ela teve um ODL mais aberto do que o atual e começou a ter problemas de marketing. Eles não conseguiam ganhar dinheiro através do brand, do IP deles de D&D, do brand deles, né? E isso começou a ferir a brand. Então eles atualizaram o ODL e colocaram mais coisa pro 3.5, para o ODL que a gente mais conhece recentemente, mais pra próximo do que a gente conhece, que é o que libera as coisas. Tanto que se você pesquisar coisas de Homebrew, a 3.5e é a segunda maior junto com a 5e. E eles decidiram fazer isso com a 4e e puxar mais as rédeas. No momento que eles fizeram isso, não, junto com um sistema questionável de ruim, né? D&D morreu. D&D passou, acho que, 10 anos morto. Ninguém falava de D&D, D&D era mal lembrado. E quando chegou os primórdios da 5e para nascer, né? A 5e ainda no 4e... Eles mudaram a ODL de novo. Voltaram a ter coisas pra 4e, né? De Homebrew. E quando saiu a 5e, aos poucos a comunidade foi salvando o jogo. Quanto mais a comunidade criava, mais o jogo ficava famoso. Quanto mais a comunidade fazia, menos o jogo saía da LAN. Literalmente foi a comunidade que salvou esse jogo. E a gente não vai deixar barato. As mesmas pessoas que salvaram esse jogo podem matá-lo. E se elas forem pra cima com a ODL, eu estou na minha parte. Eu mato D&D com dor no coração, mas se é pra eu ser escutada, eu mato o RPG que eu mais gosto. Eu faço ele ser esquecido. Eu faço o OTC ficar falida se possível. Se eu tivesse esse poder, eu fazia agora. Mas eu sou só uma gota. Vamos ver se essa gota vai virar um copo ou um oceano.
Eu não tenho certeza. Mas se tem uma comunidade que é vocal o suficiente pra quase fazer o jogo sumir uma das duas vezes, eu fico muito feliz de ser essa gota. Porque se acontecer de novo, eu vou rir. E eu vou rir da cara da WTC. Eu vou ficar feliz ver o jogo que eu mais amo ser arrastado na lama, porque eu sei que eu fui ouvido. Deixa eu falar aqui duas coisas. E tem outra coisa também, né? Na primeira vez que o jogo morreu, não tinha redes sociais. Exato. A primeira vez que o jogo morreu, não tinha redes sociais. A situação é pior agora pra eles. A situação é pior, porque tem muito mais gente botando a boca no trombone. Segunda coisa que eu quero falar aqui é ainda na hashtag OpenDND no Twitter, do perfil Wolf of Combat, que é uma galera que faz... Um momentinho, vou ter que ler o chat, né? Como eu falei, os jogos são sustentados por lives ou vídeos. Não só isso, o jogo é sustentado realmente por criação dos personagens. Se você for no, na wiki do D&D e você clicar na opção de 3.5e e 5e, a quantidade de coisa livre, você não conhece nenhum artista. É só um monte de... É só uma pessoa que tava se divertindo e fazendo. E você já viu, ou algum mestre que você, se você já jogou D&D, aproveitou, eu já usei muito de lá. Tem muita coisa boa de lá. Pode ser usada como base, pode ser, sabe? E é tudo... são todas pessoas que nunca conversaram, nunca fizeram vídeo. Muitas pessoas, muitas daquelas pessoas são só gente que teve uma boa ideia e quis postar na wiki. O quão rica e unida é a comunidade de D&D com relação a criar coisas pro jogo é o que torna ele o D&D. Call of Cthulhu é um ótimo RPG, mas ele não é grande, não é tão grande, porque a comunidade não cria coisas do jeito que a comunidade de RPG cria. D20 é um bom RPG, embora Jambô seja questionável, mas ele não, novamente, não é tão grande por conta justamente da ODL. A ODL de D&D permite que, ela, que D&D seja o maior RPG do mundo. Tirar isto mata o RPG, mata a comunidade e fere toda a comunidade de RPG subsequente, e todo mundo vai querer. Se o jogo tá igual, D&D pode ser morto facilmente. Porque D&D não vai ter mais nada que o diferencie do resto. Mais nada. Ele vai ser só mais um. E mais um no mercado que tá crescendo e ficando com mais concorrentes. Muito mais concorrentes. Mas um mercado que tá crescendo muito. Nota, se continuar desse jeito, eles vão perder, possivelmente, todas as assinaturas do D&D Beyond. Vão perder todas as assinaturas de eventos que eles têm, que provavelmente, de acordo com esse vazamento que eu falei mais cedo, é tudo que eles se importam. E se tudo que eles se importam for perdido, né, já que desses 150 milhões eles vão perder o quê? 100 milhões, vão ficar com 50 milhões para rodar o jogo? Não vão conseguir rodar, ou seja, o Magic vai ficar mais caro. E outra que eu quero falar também depois, da parada do Magic, que foi o que precedeu essa brincadeira. Mas eu quero falar uma coisa aqui que eu achei engraçada. O Doug falou uma coisa, né? Depois vai ler o que o Shu falou, porque os elogios do Shu são muito bons. Imagina se a Microsoft cobrasse por todas as criações que você faz dentro do Minecraft no seu mundo. Exato, exato. É esse o nível de errado. É esse o nível de errado. Você tem um jogo. Você tem o seu joguinho do Minecraft. Você criou seu mundo single player. Você criou uma casinha. Microsoft gostou, essa casinha agora é dela, você não recebe dinheiro, você não recebe seu nome e está disponível para ser comprado na loja do Minecraft Bedrock por dinheiros. É nesse nível. Deixa eu ver aqui. E vamos lá. E eu não vejo isso, eu vejo você mais do que como uma gota. Um ser tão grande como você não consegue ser só uma gota. Fofo. E eu só quero saber quando é que o Mordekaiser vai pro Wild Rift. Wild Rift não gosta de champ bom. Wild Rift não é um jogo bom. Já comecei. Cara, pra celular, ele é. Pior que pra celular, ele é divertido. Cara, fumadíssimo, mas é porque é pra celular. Eu não gosto jogo de celular, você não precisa de um jogo bom pra celular. O celular... Porque, ó, vamos lá. Se a Wizards lançasse um jogo de D&D pra celular, a gente não tava falando disso agora. Qualquer merdinha que a Wizards lançasse para celular seria uma fonte gigantesca de lucro. A gente não tá falando disso agora. Você não precisa de um jogo bom de celular. Você precisa de um jogo de aplicativo do D&D Beyond. Para você fazer ficha. O aplicativo do D&D Beyond você abre para fazer ficha. Eu vou te mostrar uma parada muito legal aqui, ó, que inclusive vai ser abolida se isso passar. 5 e Companion.
Exato. Que é melhor do que o D&D Beyond, diga-se de passagem. Sim. Comprei no app só por APK. Depois disso. Cadê? Code Rift é melhor do que qualquer cópia de LoL pra celular. Sim, porque é LoL. É tipo, é aquela. Ninguém faz melhor do que o original. Querendo ou não. Por isso que Dota é melhor do que... É muito mais complexo, mas é balanceado. É, fala, Sente. É uma parada que eu achei engraçada aqui do War for Combat, do Battlezoo.com. É uma galera que faz, né, umas mesas ao vivo, eles também vendem produtos para Pathfinder e quinta edição. E eles escreveram o seguinte, ainda na hashtag. Fun fact. O RPG da quinta edição de Senhor dos Anéis usa a OGL 1.0A. Eu tenho certeza que os herdeiros extremamente litigiosos do Tolkien estariam completamente felizes em entregar todas as propriedades que eles têm de Senhor dos Anéis para Wizards sob a licença da OGL 1.1. Para sempre. É verdade. Caralho, tem essa? Caralho, tem Tolkien. Tem essa, né? Caralho, eles vão perder essa porra. Eles vão 100% perder essa porra. O melhor, tipo assim, o melhor crossover, porque D&D foi criado com base em Lord of the Rings. Porra, isso aqui. E esse, é o crossover dos séculos. Se eles perderem essa porra, eu tenho certeza que eles voltam atrás. No momento que eles perderem essa porra, eles voltam atrás. Por favor. Família Tolkien, tira doce da criança. Eu imploro, lança o próprio sistema no lugar. Só faz isso. Só faz isso, contrata quem sabe. Tem gente querendo sair da Wizard mesmo por conta disso. Faz eles perderem funcionário, faz eles perderem dinheiro, faz eles perderem negócios, faz eles perderem tudo. Ah, tem essa noite também querendo fazer NFT. Ah, é verdade, é. Tá. Ai, meu Deus do céu. É aqui, ó, vamos lá. Eu ainda acredito que no futuro, porque o mundo tá se caminhando pra isso, o dinheiro vai ser virtual. Não por isso eu defendo a NFT, NFT é uma péssima ideia. NFT é uma péssima ideia. Eu gosto que o Shur, ele tá aqui pra... Tipo... Eu gosto que você tá falando... Ele quer a buceta, entendi. Não nego, mas eu acho engraçado. Tá tendo esse assunto super sério e tudo mais, né? E ele falando assim... Algumas pessoas não conseguem ler tons, né? Muito maravilhosa. Adoro. O boy do passaralho. Passaralho. Essa porra vai virar apelido, do jeito que eu tô sentindo, né? Pode ser. Não, pode ser o caralho. É, pode ser não. Não gostei, não. Eu também não. Como você se sente sendo casado com o passaralho? É só em abril, né? Então, no momento, só noivo. Por hora. Noivo do passaralho? Noivo do passaralho. Nada contra. Nada contra o passaralho. É legal até. Você é legal às vezes. Eu sou legal às vezes. Entendi. Você é legal às vezes, sim. Só às vezes, nem sempre. E eu que comecei com isso. Veremos. Mas é aquela, né? Uma gota pode virar um oceano. Foi de gota em gota que o oceano foi feito. De gota em gota o passaralho pode ser real. Mas já tirou dinheiro da Wizards hoje? Deixa eu ver. Eu tô curioso. Eu vou no Roll20. Será que o Roll20 é afetado por isso? Não, porque o Roll20... Quer dizer, eles são afetados indiretamente, porque eles são retail seller, né? Eles vendem os livros de D&D. Eles são VTT, vamos lá. Eles são afetados... Então, eles vendem. Eles são licenciados para vender os itens de D&D. Eles não precisam do badge lá de sei lá o quê, porque a Wizard dá os livros para eles venderem na plataforma deles. Eles vão ser afetados negativamente, primeiro, porque se isso passar, vai destruir o mercado de RPG de mesa. E aí eles vão ser afetados, mas não serão afetados pela política de conteúdo de terceirizados. Sim, sim.
Eu vou no Roll20 para ver se eles estão falando alguma coisa. E se eles são espertos porque eles são empresa, e eles são VTL seller, eles não vão falar nada. Primeiro, porque ainda é um vazamento. Sim, sim. A Wizard em si não confirmou nada. Então não tem por que a empresa sair falando XYZ. E como esperado, realmente eles não estão falando nada. A página do Roll20, com 75 mil seguidores, está calada. E o Roll20 provavelmente vai se manter calado. Porque, por bem ou por mal, o Roll20 vai continuar fazendo dinheiro. Até porque eles não vendem só... A própria Wizard está calada. Tanto que eu falei, né, que eles cancelaram o stream de hoje da Twitch do B&B Beyond. Não, eles estão calados porque eles... Sim, eles querem empurrar essa porra, essa medida aí. Eles querem que a gente esqueça. Eles querem que a gente esqueça. A questão é, quanto mais eles ficarem calados, bem provável que mais a gente vai pressionar até eles falarem alguma coisa. Porque a internet não esquece. Uma coisa que a empresa ainda não aprendeu é que a internet não esquece. Ok, vamos no Twitter do Critical Role. Não, vou na Darrington Press, na verdade. Porque a Darrington Press é a galera que publica os livros do Critical Role. Então vou ver aqui se eles dizem alguma. Provavelmente nada. Eu chuto que nada. Provavelmente nada, exatamente. Eu chuto que nada. Se é muita coisa de Critical Role, exatamente. Tem prêmios que eles ganharam, parabéns pra eles, porque eles são uma boa editora. Justo. Twitter do Critical Role também não diz nada, obviamente. Sim, eu sei. O assunto também tá banido de ser conversado no subreddit do Critical Role. Não, sim, eu vi isso. Então, todas as fontes mais oficiais do jogo estão barrando conversa sobre. Agora eu sei por quê, porque eles estão tentando fazer a gente esquecer. Mas quanto mais a gente é censurado, mais a gente vai abrir o bico. Deixa eu ver aqui. Eu gosto que eu sigo uma Tiffany, né, VTuber. Eu aconselho vocês que gostam de... entendem inglês e gostam de RPG. Tiffany Melissa. Vou fazer propaganda porque ela é legal. Ela é maneira, sim. Ela é maneira. E ela tá tão cheia dessa parada que ela só quer que as coisas mudem, tá ligado? Ela não vai ficar quieta, ela mesma já falou. Que ela só fez o tweet falando... Vamos mais uma stream tentando falar de artífices, né? E espero que eu consiga falar de artífices, porque... E que nenhuma nova notícia do Old Alice saia, porque seria a terceira vez que a stream é interrompida pra falar disso. Ela só não aguenta mais, só quer que a situação se resolva. Eu também só quero que a situação se resolva. Porque, embora eu não estivesse falando ativamente, a gente tá aqui aos 3 dias conversando sobre essa parada já. Sim, perdendo sono. Perdendo sono. Eu literalmente perdi sono ontem por causa dessa porra da atualização dessa porra. Porque é o meu Deixa trabalho, me afeta. Afeta o que eu faço. Engordei 800 gramas nessa viagem, tô bem. Saí de 64 quilos por 54,8. É que nem eu. Eu nunca cheguei nos 60 quilos. Não importa o quanto eu tentasse. 58 é o meu máximo. Pegar ou largar. Fala. Você tá limpando a garganta, quer falar algo? Não, tô limpando a garganta porque tem pigarro. Eu tô procurando mais coisa aqui. Eu vou sair do Twitter e vou pro Reddit. Vai pro Reddit. Eu vou pra sub de D&D. Eu vou pro sub D&D, que supostamente pessoas gostaram do One D&D. Você vai pro Reddit. Vamos ver se aqui... Okay. Eu acho que também tá barrado falar sobre isso. Não, absolutamente não. O que estão falando? Literalmente, no front page tem um post com 1,8 mil cimavotos. Cancele suas inscrições do D&D Beyond. Dá upvote nessa porra. Eu vou entrar no meu Reddit assim que terminar essa stream, eu vou dar upvote nessa porra. Meu Reddit só tem um karma, tá ligado? Mal usa essa porra. Vou usar essa merda. Os caras, eles estão genuinamente putos. Eles não estão do lado da Wizards. Tem quantos upvotes? 1,8 mil. Já sei que todos esses saíram do D&D Beyond. Já sei que todos esses já saíram do D&D Beyond. Aí tem mais aqui. Cadê? É a mesma parada, né? Que eu falei hoje mais cedo do D&D Shorts. Postaram aqui e linkaram o post do Twitter dele. Uhum. Aí, beleza.
Todo tem um comentário muito bom. Boicote a Wizard do Minis 3. Eu amo ser um obstáculo no caminho deles, no caminho do dinheiro deles. Muito bom. Isso, empresa. Se foda, empresa. Só tem você no chat. O pessoal tá só de luck, provavelmente, escutando a stream de fundo. É um podcast, né? Um podcast, né? É o que normalmente acontece nos meus podcasts. É. Sim. Eu tô aqui, ó. O Shur tá aqui. O Doug também tá aqui, que eu sei. Ele só tá de fundo. O meu máximo foi 56. Foi na pandemia. Cara, na pandemia, eu só perdi peso. Porque... O Sente sabe. A gente tava até aceitando até doação. E tava foda. Tava foda. Sim, eu sei. E Sente, eu sei que... Eu também... Sente já faz um ano. Mais de um ano. Mas, novamente, muito obrigado por salvar o meu Natal de 2020. Ah, de nada. Sem você, a gente não teria tido Natal. Cortesia do seu... Eu não posso falar o nome dele. Cadê? Gerador de palavras aleatórias. Vamos inventar um nome pra ele? Deixa eu quebrar um pouquinho o clima. Isso aqui é história de Papo de Taverna, mas eu quero quebrar um pouquinho o clima. A beleza da Bird é tão grande que eu só fico quieto. Gerador de palavras aleatórias. Ok. Cuidado, amigo. Palavras aleatórias. Se continuar me deixando horny, eu vou me sentir obrigado a te dar uma mamada. Deixa eu ver aqui. Transporte de novo, foda-se. Submarino vai ser o nome do cara, ok. Diga. Na época que eu tava trabalhando no lugar antigo, onde eu trabalhava, eu tinha chegado lá, eu chegava como estagiário, na época onde tava tendo uma transição de chefe de setor. Ô louco, que isso? O cara que... É sexo. Sexo. E o cara que tinha chegado lá, ele não era necessariamente novo, mas ele não tinha experiência como chefe, né? E aí o setor passou por uns perrengues aqui e ali, a gente mexia numa parada de empilhadeira chamada unidade de direção elétrica. Uhum. E a gente estava tendo uns problemas para reparar e controle de qualidade, e basicamente entrega do produto final, isso, aquilo, sei lá o quê. E teve um dia desses que um dos clientes, um representante do cliente, foi lá pra porta de onde a gente trabalhava, né, que era um laboratório de eletrônica, foi lá na recepção, falou com a mulher do almoxarifado, gritou pra caralho falando que queria falar com o dono, sei lá o quê. Aí, beleza. A mulher do almoxarifado ligou pro dono da empresa, né, na verdade era diretor administrativo, mas ele também é sócio proprietário. Sim, sim. Aí ligou e falou, ó, seu submarino, estão chamando aqui pra você na recepção aqui do almoxarifado, beleza. Aí ele foi ouvir a reclamação do cara. Aí a gente tá lá reparando a parada, aí do nada a gente começa a ouvir. Ele era um cara com uma voz grossa, né? Uma voz grossa e imponente. Era um cara, tipo, alto, voz grossa e imponente. Então quando ele falava, normalmente a gente já conseguia ouvir da distância. Entendi. Aí chegou uma hora que ele levantou a voz. E quando ele levantou a voz, acho que dava pra ouvir do outro bloco do prédio executivo. Ele começou a bater boca com o cara. Aí chegou uma hora que o cara só ficou na moral e o submarino lá largando aço em cima dele. Aí depois chegou uma hora que eu lembro muito bem, ele falou o seguinte. Você quer... O Stream Element nunca deixou de... O bot continua aqui. O bot continua aqui. Bot anti-flood continua aqui. Bot anti-link continua aqui. Pra prevenir e assim, tipo assim, a integridade do chat e manter a segurança dos viewers. Porque pra um bot chegar aqui e colocar um link malicioso pra vocês, é um 2. Exatamente. Aí beleza, o submarino chegou pro cara e falou o seguinte, você quer uma unidade de direção? Em compensação, se você quiser mandar alguma coisa para eu ver, exclamação Discord, você pode ir diretamente no nosso Discord e você pode mandar para mim pelo Conversa Livre. Sim. Aí beleza, o seu submarino chega pro cara e fala, você quer uma unidade de direção? Então toma aqui essa porra. E eu ouvi, porque ele mexeu na prateleira que ficava atrás do almoxarifado. Pegou uma unidade de direção, entregou no braço dele e falou, então pega essa porra e vai embora. O cara falou, não quero assim não. Ah, não quer? Então devolve a unidade de direção que a gente estragou, que você tá falando que a gente estragou, e vai ficar com a gente. E depois eu pago pra você o que eu posso. E aí você nunca mais faz nada com a gente. Falou assim mesmo pro cara. Caralho. Aí depois botou de volta o bagulho na prateleira, aí ficou puto e voltou pra sala dele. Ninguém falou nada porque todo mundo ouviu, né? Aham. E a única que realmente tinha cacife, curiosamente, pra falar com ele, era quem? A tia da limpeza, auxiliar de serviços gerais. Aham.
Chega lá na sala dele, bate um papo com ele, e no horário do almoço, eu tirava meu almoço no horário com ela. Eu perguntei pra ela, deixa eu rolar um nome aqui pra ela, foda-se. Não, isso... Fala, diga! Não, diga. Eu tirei burro, depois carro, depois camelo. Não, o carro foi falar, a carro foi falar com o submarino. Beleza, a carro foi falar com o submarino. Mantendo a integridade das pessoas, pra quem não tá entendendo, a gente tá pegando o nome aleatório. Sim. Pra não falar o nome. Exatamente, real, a gente preza pelo anonimato aqui no, na taverna. Exato. Aí, eu tirei o meu almoço no mesmo horário da senhora Carro, que era auxiliar de serviços gerais. Eu perguntei pra ela: você foi na sala do seu submarino? Ela foi, ele tá lá puto ainda da vida. Aí eu perguntei: o que aconteceu? Aí ele falou que o. Ele tava ouvindo lá a reclamação do cara, aí o cara começou a falar mal do chefe do teu setor. Porque tá fazendo isso aquilo. Ele foi lá e defendeu o cara. Começou a levantar a voz e escalou naquilo. Eu, porra, ele tava defendendo o chefe do setor, porque o seu submarino é pica. Ele tinha um puta no revólver na calça. O cara era Chad. E ele defendeu. O Chad pra caralho. E ele defendeu o chefe do meu setor e hoje ele é engenheiro. É muito raro ver chefe ou coisa do tipo defender. Empregado, coisa do tipo. É bem raro esse tipo de coisa. Viu o executivo fudido da Hasbro, da Wizards? Aprende com o seu submarino, seu merda. Seu fudido do caralho. Exatamente. Seu otário. E o mais importante, escute a comunidade. O dinheiro eu também quero. Exatamente, escute o cliente. Ele escutou o cliente, só que o cliente começou a falar merda e ele falou merda na cara do cliente. Exato. Não é merda quando você perde dinheiro por causa disso, seu filho de uma puta. Será que ele entende português? Eu, provavelmente não. Se esse filho da puta entende. Não. Faz o seguinte. Faz o seguinte. Mande esse clipe, tá ligado? Um link dessa porra diretamente pro e-mail do CEO da Wizard. É o seguinte, ó. Vai tomar no seu cu, seu merda. Pronto. Mande isso. Clipado assim, sabe? Direcionado pra ele. Então. Pra quem tá aqui com a gente, se você for no Reddit de D&D ou no Twitter, qualquer lugar que tenha hashtag OpenDMD ou que esteja ativamente tentando boicotar essa ideia, tem gente dando contatos da Wizard de telefone, de e-mail, tem gente dando a caixa postal da Wizard e falando: não basta cancelar sua inscrição, você tem que direcionar sua indignação pra eles. Sim, eu vi uma parada que tipo assim. Não mande só e-mails, porque às vezes e-mails são só mandados pro lixo, não são lidos e coisas do tipo. Sim, eles não são lidos. Não, calma. Ligue. Ligue diretamente pro suporte e fale o seguinte: eu não estou feliz com a direção do seu produto. Eu estou aqui ligando para cancelar todas as minhas inscrições, né? Avisando que eu estou cancelando, e que eu não me sinto seguro para recomendar o seu produto para mais ninguém. Pois o seu produto pois o seu produto é de má qualidade e a empresa é de má fé. Eu não consigo ver mais ninguém gostando dessa desgraça. Gostando dele. E eu sinto que tem um monte de gente fazendo isso. Porque uma caceta. Esse é um dos tweets que eu vi na hora que eu vi, com a maior quantidade de retweets e likes. Bora chamar o Luba pra isso. Na moral. O Luba até vai. Você falar com ele, eu não me importo, não. A sociedade dele é gigante. Compreensível. E com certeza deve ter gente que gosta de D&D ali no meio. Sempre tem um escondido. Sempre tem um RPGista escondido no meio de pessoas normais. Deixa eu ver o que que... Eu vou numa pessoa um pouco mais aleatória. Eu vou no Pato Papão. Rato borrachudo, mané. Eu vou no Pato Papão, pra quem não conhece, o Pato Papão é o melhor youtuber de LOL da face da Terra. Ele é a única pessoa, tipo, decente que faz vídeo de Liga das Lendas. Eu gostava do Bronze Ogre, porque ele não gosta de gameplay, é só trollagem. E, tipo, o Pato não faz só LOL, né? E ele queria fazer um RPG de mesa. Eu acho que, inclusive, ele fazia live, tipo, planejando RPG de mesa e, tipo, toda a parada da stream dele chegou até a tomar esse rumo artístico, né? A tela de loading, a tela de zato, né, do chat. Pato Papão é intancável. Deixa eu ver se o Pato chegou a falar alguma coisa. 605 mil followers. Eu vou dar um follow no Pato Papão.
O tweet pinado, tem a foto do Antônio segurando a irmã mais nova, muito bom. Se ele Não tem não como sabe, não gostar marca o do pato pato. nas coisas que estão acontecendo com o D&D. Se ele gosta de RPG e quer fazer Ah, alguma eu vou coisa, marcar o pato. vai, marca o pato. Marque o pato. É isso, marque o pato. O pato gosta de RPG. Marque o pato pra Marque ele o saber do pato. que tá acontecendo pra ele falar disso. Ó, marque o pato, exatamente. Não marque o Selbit, não, porque o Selbit não quer saber dessa merda, não. Ele vai com o BBB, foda-se ele. Também. E ele também, tipo assim, sabe trabalhar com a Jambu. Também tem isso. Marque o pato. O pato é brabo. O pato é brabo. O pato é papão. Pato Papa. São pato papas. Vamos ver se tem alguém aqui no Brasil, que é o Pedro Coimbra, que inclusive eu fiz um. O pato, Eu sim. mandei portfólio para ele. O pato papão. Ele fez um vídeo, na verdade. Ele fez um vídeo Fez sobre vídeo sobre? o OGL. O Pedro Coimbra, não. O Pato Papa, não. Pedro Coimbra. Sim, eu tô falando, Pedro. Se eu Aí não me ele fez um engano, vídeo. o Tyron também fez uma parada sobre. Ah, o Tyron fez, com certeza. Até porque isso vai machucar muito, Tyron. Pessoa comigo. Como assim, pessoa comigo? Acho que você tentou falar, pensa comigo. O Rato Borrachudo tá fazendo um jogo de RPG. Fala com o Rato também. O Fala com o Selbit não rato, gosta pô. de pobre. Exato, o Selbit vai ficar com a Wizard. Vai aprovar a Wizard. Não fala com o Selbit, não. Pô, que sabe Repensa. não, sabe isso. Sabe Tu acha que não. o Selbit tá cagando? Ele vai pro BBB, meu filho. Tá? Quem vai pro BBB de vontade própria senão pra ganhar dinheiro? Ou atenção. Com atenção. Tá. Eles andam lado a lado pra quem vai pro BBB. Então a sociedade dele é rica, cara. Ele tá bolando um plano maligno. Ele tá bolando um plano maligno. Mas o Watcher até falou, o Rato tá fazendo um jogo de RPG. Dá pra falar com o Rato Borrachudo também, ó lá. Dá pra chamar a atenção do pato, do rato. Dá pra fazer um Deixa eu abrir o zoológico Twitter contra do o rato. Wizard. O pato, o rato, o pássaro. Já tem três Deixa eu animais. ver aqui. A ovelha, já tem quatro animais aqui. Passaralho tá aqui, tem uma ovelha também. Aí Exato. eu vou no Twitter do Rato Borrachudo e me desaponto, porque tem tweet político e eu não quero saber disso. A sociedade dele vai comprar voto pra ganhar o BBB, com certeza. É bem provável. Cadê? Tu marcou alguma coisa? Não. Eu te marquei Não, mais aquela cedo, parada sim. já. Aquela outra É. parada lá eu já. Não só curti, como eu também compartilhei e botei, tipo assim, citando e botei a hashtag do OpenDNA de novo. Vou calar a boca, não. Eu não vou calar minha boca, eu não vou calar minha boca, igual eu não calei a boca que aconteceu com o Actman. Passei 2 meses junto com esse filho da puta. Ah, Então o Selbit vai ganhar o que tem BBB alguém que por adora compra me de chamar. voto. Talvez. É provável que ele ganhe, mas depende, depende muito. Talvez. É uma possibilidade. Por compra de voto, sim, é uma Foda-se. possibilidade. Mas eu não sou muito fã de BBB. Mas aí, se ele jogar RPG no meio do BBB, assim, tá ligado? Eu não me importo de pegar um clipe dele jogando RPG no meio do BBB e fazer um textinho com hashtag OpenDND. Sobre. Altamente fora de contexto. Sente? Tô aqui. Ah, tá. Você tá calado. Eu tô olhando. O que que você está lendo? Twitter. Diga o que é. Conseguiram me fazer ir pro Twitter. Não, tô olhando coisa aleatória. Coisa aleatória, não. Sai de coisa Conseguiram me aleatória. fazer ir pro Twitter. Cadê? Sai de coisa aleatória. Foca. Foca em xingar o Wizard, foca. Não, eu tô focando. Tô agora de volta pra hashtag. Tô procurando aqui. Ah, tá. Nosso único objetivo aqui é fazer um mini squad pra começar a tirar dinheiro da Wizard. O Chris Kreber, Pra muito bom, salvar a 2 horas RPG. atrás. Eu adoro Chris Craig. 2 horas atrás ele tweetou o seguinte: eu esqueci com o que se parece cancelar a inscrição no D&D Beyond. Alguém pode me mandar, Eu por vi favor, uma essa foto. foto só pra eu me lembrar? Eu vi antes de começar a stream. Alguém pode me mandar foto? E se você for rolar um vídeo, olha a cacetada de print do pessoal tirando a inscrição do D&D Beyond. Ah, eu gosto! Como eu gosto! Sabe o que eu posso fazer também? Eu posso marcar o Hiro Rei, mané. Pra falar sobre essa porra. Quem?
Eu sinto que eu conheço a pessoa. Ele fala de drama no Twitter e tudo mais, ele tem um follow relativamente grande. Ele costuma falar de qualquer, tipo, normalmente de anime, mas ele também fala de RPG ou coisa que acontece na cultura pop, tá ligado? Eu acho que eu posso fazer o Hero Hate já ter atenção pra essa porra. Eu acho que eu posso fazer isso também. Como é a tag pra pesquisar? A tag tá no... No título do... No título. Hashtag OpenDND. Eu vou botar aqui também no chat, pra facilitar. Eu acho que ele não vai abraçar essa causa, mas seria interessante. Mas ele vai dar visualização, é isso que eu tô falando, entendeu? Se ele falar alguma coisa, mesmo que ele não abrace ou comentar sobre, ele vai comentar sobre, entendeu? Não sei se é possível, mas é tipo assim, vale a pena, sacou? Até porque o Charlie, né, já tá no caso. E, tipo, se o Charlie tá no caso, todo mundo fica sabendo. Justo. Quanto mais gente ficar sabendo, melhor. É justamente por isso que eu fiz essa stream, porque quanto mais gente ficar sabendo, melhor, bom. É o futuro do nosso trabalho, né? Eu tenho que ser Sim. transparente pro pessoal que é vocês. O que pode acontecer caso isso realmente passe, essa ODL? Não vai ter mais D&D aqui. A gente vai fazer todos os outros RPGs mesmo D&D. A gente. Bem provável que a gente ainda jogue fora da stream, mas em si mesmo a gente não vai dar dinheiro para o Wizards através disso, porque a gente não quer o nosso conteúdo roubado. A gente trabalha duro para isso. E a última coisa que a gente quer é que o nosso conteúdo seja roubado. É. Pensando na game, pô. Games Workshop, verdade. Tá vendo? O Henry Cavill, ele vai fazer uma série de Warhammer, né? Quem? O Henry Cavill vai fazer O uma Henry série de Cavill vai Warhammer, não vai? fazer a série de Warhammer. Vamos começar a ler Warhammer. Que isso? Vou começar a ler Warhammer? Porra. Sim, vamos começar a ler o Warhammer e estudar o Warhammer, sabe por quê? Primeiro, Eu porque já vai falei. estourar. A gente pode dar andamento pra essa mesa de MM que tu quer fazer aí, mano. Mutantes Malfeitores. Sim, não, eu vou com certeza dar andamento para isso. Esperem em um futuro talvez muito próximo. Eu espero que não, porque eu quero continuar fazendo D&D. Tipo, não no futuro próximo ainda, porque a gente vai ajeitar umas coisinhas. Se pau ainda te ajuda um pouquinho com o Sim. MM se ficar muito pesado, eu vejo algumas coisinhas e tudo mais também. Sim. E também eu posso pedir o livro emprestado dele, que eu sei que ele comprou. Mas, tipo, Peraí. Os vídeos falam da sua lenda. Uma lenda chamada Pinto. Que isso, rapaz? Tomara que dê tudo certo. Eu também tô com essa esperança. A esperança é a última que morre, né? Procurar no meu Twitter, o cemitério que eu fiz foi muito bom. Interessante. Ok, que eu vou procurar o seu vamos. Twitter então. Tá vendo? Isso aqui é um bizu que eu tô te dando. Vamos estudar Warhammer. Por quê? Henry Cavill vai fazer a série de Warhammer, vai estourar em popularidade. E a Games Workshop, ela é. Eu vi isso aqui, inclusive, no Twitter. A Games Workshop, que é a galera que cuida de Warhammer, eles são imunes à merda da Wizards. A Games Workshop Dos poucos. deveria estar tomando lado nesse litígio, mas eles. Eu creio que eles estejam calados ainda. Deixa eu ir pra Games Workshop rapidinho. Veja. Vou procurar o Twitter da Games Workshop. Games Workshop. Porque a Games Workshop, diferente da Wizards, é uma empresa que valoriza a comunidade. A empresa que valoriza a comunidade. Porque sabe que a comunidade, sem comunidade, RPG não é nada. Cadê? Games Workshop. Vai ser um novo jogo de Warhammer ano que vem, né? Esse ano, aliás. Arroba Luiz Otaku Eles não. 14. Eu acho que eu te achei, mas não achei o que você queria que eu visse. Já tem um like e um retweet essa porra. Meu coisa do D&D. É assim que eu gosto. Eles deveriam estar tomando o lado da comunidade.
Warhammer é gigantesco. E se a situação vai ficar maior ainda? Porque... Eles tomaram o lado da Wizard? Ou eles não tomaram o lado? Não, eles não tomaram o lado. Eles estão quietos. Espertos são eles. Os meus últimos tweets. Eu vi, eu não achei o que você queria ver ainda. Eu não sei de certeza se eu achei a sua coisa. Qualquer coisa, manda o link no... pra mim no servidor do Discord. Possível. É bem mais fácil de eu saber das coisas. Eu falo pra todo mundo que tá vendo. Se você quiser realmente falar diretamente comigo, me mande as coisas pelo meu servidor do Discord, exclamação Discord, no chat ou na descrição aqui do canal, ou se você tá vendo pelo YouTube, a descrição do vídeo. Ou no banner do canal também tem, se não me engano. O que que você tava perguntando aí? Isso aqui é interessante. No DriveThru RPG, que é um outro retail seller, só que eles vendem conteúdo terceirizado, né, de D&D, eles foram no... Tem várias editoras que publicam, e tem uma editora chamada Fat Goblin Games que publicou um bundle chamado Fuck Wizards of the Coast. Que está por... Isso aqui é sátira, só pode ser. $1,268 com desconto, foi para $65. Muito bom, velho. Perfeito. Eu vou procurar isso aqui, porque eu tô curioso. Porque se for o que eu tô pensando que eu vou comprar agora. Mas acho que foi derrubado. Sede, se foi derrubado. Foi derrubado e voltou como OGL Sale. Calma aí. Tem tudo. Basicamente, tudo que é. Todo o conteúdo deles, eles colocaram num bundle gigantesco que provavelmente valeria esse dinheiro, esses 1.200. Eles botaram num bundle de $65, sim. Porque eles faziam coisa pra Wizard e falaram, foda-se. Não vou dar dinheiro pra Wizard, vocês podem ter tudo isso aqui baratinho. Não vou dar dinheiro pra Wizard, exatamente. Justo. Cara, quando até a pessoa que colabora com a Wizard, né, não gosta da situação... Eu fico mais feliz. Mas, sente. Eu acho que... Eu tô falando pelo servidor, não me manda no PV, não. Me marca no servidor. Se quiser, você pode até compartilhar o post em específico. Isso não... O som sai, não. Mestre, se eu não me engano. Eu tinha te achado. Eu só não achei o post que você queria. Mas eu te achei sim no Twitter. Mandei lá, eu vi. Sente. Eu acho que, tipo assim, por hoje, um pouquinho mais curto tá de boa, não tá? Já que, né? Um pouquinho mais curto, sim. Sim. Eu acho que a gente pode ir encerrando por aqui o podcast de hoje, porque ele era mais realmente, né? Eu ia fazer o Criando Homebrew hoje, mas a situação começou a tomar proporções extraordinárias. E sim, começou a afetar o nosso trabalho de maneira que a gente começou a cogitar muita coisa. E, bom, como eu disse, tudo que a gente queria, deixa eu pausar a música aqui, era ser transparente com vocês sobre o que tá acontecendo. E, bom, levantar mais forças pra salvar, né, a comunidade do RPG e aquilo que, né, o RPG que a gente mais ama, que é o nosso trabalho, que é o D&D. Então, é isso. Muito obrigado pela presença de todos, de verdade. Diga, o que você quer falar? Você quer falar algo mais? Fala. Eu quero falar duas últimas coisas. Primeiro, sobre o Criando Homebrew. Não adianta, tipo, a gente fazer um Criando Homebrew, porque o nosso Criando Homebrew é voltado pra D&D. Então não adianta a gente fazer um trabalho e aí, do nada, vir uma decisão de explodir nosso trabalho jogado no lixo. Exato. Então, uma coisa que eu queria falar. Criando Homebrew vai ficar indeterminadamente parado. Se a ODL for revogada, nós voltamos com o Criando Homebrew. Se a ODL realmente passar, ele vai continuar parado até a gente aprender um novo sistema. Nosso conteúdo do Patreon não vai parar, até porque a gente vai passar por outras coisas. Então, tokens, mapas e todo esse tipo de coisa a gente vai fazer, só que não vai ser ligado, como já não é ligado diretamente a D&D, ele obviamente não vai ser ligado a, né, nenhum RPG em específico. Outra coisa que você queria falar? Outra coisa que eu queria falar, queria fechar com um post aqui, que eu achei interessante. Um post de uma pessoa chamada Daniel Collins, 20 mil views e 1000 likes. Ciclo de vida de D&D, de 1974 a 2024. 1. Nós não temos muitos jogadores. 2. Estamos abertos, todo mundo deveria compartilhar. 3. Agora nós temos muitos jogadores.
4. Estamos fechados, todo mundo deve nos pagar. 5. Retorno número 1. Resume a situação do jogo. É o resumo da situação do jogo toda vez. É a história dele. Gary Gygax, Mike Murrows, Jeremy Crawford, todo mundo se revirando, Gary Gygax especialmente se virando no túmulo, Dave Arneson se revirando porque pegaram o trabalho dele e estão transformando num cash grab não barato, porque D&D não é barato. Nunca foi. E bom, é isso. Muito obrigado a todos que participaram, muito obrigado de verdade pela atenção de vocês, porque isso é importante pra gente. E desculpe a estreia um pouquinho mais séria hoje, né? Mas novamente é algo que eu achei necessário falar. Vai fechar? Sim, eu vou fechar. A gente falou tudo que a gente tinha que falar. E a gente não tá no mood. Poderia me fazer um favor? Diga. E a gente não tá muito no mood de continuar a stream. Por hoje, o nosso trabalho tá sendo ameaçado. Se não for perder muito, depende do que é. Depende do que é. Eu achei alguma coisa muito boa. Mano. Eu vou marcar você nisso, foda-se. Me marque que eu vou compartilhar também com a hashtag OpenDND. Compartilhe também. Poreira da Raid, não é hard, é Raid. Raid nesse cara. Cafeteria Rimico, para ajudar. Eu acho que você vai gostar. Eu acho uma boa, só não lembro como é que faz Raid. Você vai na parada. Eu vi mais ou menos, acho que você vai na parada do canal e. De Stream Manager, né? E tem um botão ali pra dar raid em alguém. Faz isso pelo celular. Eu não sei. Me manda como é que faz aí. Deixa aí. Eu faço. Eu não consigo. Calma aí. Enquanto ele vê essas coisas, né? Eu vou dando os agradecimentos aqui. Muito obrigado pela. Como é que se diz? Pela participação de vocês, novamente. Muito obrigado ao Cente por participar aqui. Se não for pedir muito também da minha parte, quem tem rede social, ou retweet as nossas coisas, citando. Normal e citando com a hashtag OpenDND. Mesmo que você não entenda muito do assunto, vai ajudar bastante, vai ajudar a chegar mais gente a conhecer a situação. E quanto mais gente conhecer a situação, melhor. Nos ajude a salvar não só o nosso trabalho, como também o RPG, que é a diversão de muita gente que vem aqui pro nosso canal poder assistir. E né, o nosso hobby está 100% ameaçado de deixar de existir por conta dessa situação. E eu acho que é uma situação que ninguém quer passar, né? Ninguém quer ver o próprio hobby ser destruído dessa forma. E a gente está sendo forçado a assistir. Vamos lutar contra isso. Por favor. Como é que é isso, gente? Para poder fazer isso aí. Barra raid e usa o nome do usuário no chat. Tenta isso. Você fez. Fazendo uma raid com 4 viewers. Melhor que raid com 0 viewers. Ok, então é isso. Tchau, galera. Até.